belo sorriso e mais qualidade de vida. Em 2013, o Sistema Único de Saúde ofereceu 415 mil próteses dentárias, superando a meta colocada para o ano de 400 mil. O investimento na produção dessas unidades foi de quase 170 milhões de reais. A dona de casa, Clarinha Linhares, de 54 anos, está colocando pela terceira vez uma prótese dentária. Ela mora no Paranoá, a 30 quilômetros de Brasília, e foi atendida na rede pública de saúde. Eu já passei por um momento assim, né? O dente está estragado e você tem que ir num casamento. Aí meu esposo fala menos, sorri muito, porque eu adoro rir, né? Qualquer coisa estou sorrindo. Dona Clarinha é uma das beneficiárias do programa Brasil Sorridente do governo federal. Em 2013, o Sistema Único de Saúde, o SUS, ofereceu 415 mil próteses dentárias, mais do que o dobro do que foi ofertado em 2010. O marido de Dona Clarinha, o aposentado Francisco Linhares, de 60 anos, também colocou uma prótese. Dificilmente o casal teria condições de pagar pelos dois tratamentos. Não tem como a gente fazer três próteses assim, tudo junto. Depende de onde o paciente mora, da situação econômica do paciente, onde o dentista trabalha, né? Então eu diria assim, que você pode encontrar um par de prótese de 10 mil, 6 mil, 10 mil, vamos dizer, de 10 mil até talvez uns 300 reais. Quase 80 milhões de brasileiros são beneficiados pelo Brasil Sorridente. Além de oferecer próteses, o programa mantém mais de 23 mil equipes de saúde bucal espalhadas por 4.971 municípios brasileiros. No ano passado, a ação recebeu investimento de 871 milhões de reais do Ministério da Saúde. Agora, com um sorriso novo, o casal quer comemorar. Vamos ver se a gente abre pelo menos o quê? Uma champanhe? Um champanhe, né? Um vinhozinho. Tá bom. Quem precisar de próteses dentárias deve procurar a unidade básica de saúde mais próxima de casa. Na unidade, um dentista do SUS faz a avaliação do caso. As próteses mais simples poderão ser feitas na própria unidade básica de saúde.